do this for my father, who I've only seen from time to time in my dreams. I do this for, I do this for my mother, who's finally clean, no longer a fan. I do this for, I do this for my sister.
dezembro e o tempo tá frio, tio. Dá pra entender, hein? Rolê de moto final de semana tá foda, velho. Chega final de semana, ou é frio ou é chuva. Ó, olha esse pedaço de mato, tio. É. Novidades pro canal, hein? Uma câmera aí nova. O bagulho tá movimentado aqui. Posto usando a gasolina. Salve, salve. Mostrou? Ficou pra trás. Tava olhando lá de lado. É o que tem ali na frente. Movimentado o bagulho. Logo mais aí no seu faninho interno. Aí vocês vão escutar eu, hein? Ah, meu farol. A velhinha tá passando. Taxista aí. Oi, mano. Dá um miro nessa faixa. Da hora, né? Tá um livro, né? Os carinha nem perguntou, tá filmando? Tá piscando, tá gravando, caralho. É. Tá bem na manhã, mano. Achei bonito pra caralho, mano. Ali também, mas tá na hora, tio. Os carinha aí, se achou o canal, dá um salve, mano. É, pra saber quem que é. Ó, meia, meia. Aquela tuchada ali na mão. Não tem perigo? É. Tava meio quente o bagulho aqui, hein? É. Ah, se o cara tiver querendo passar, ele ouviu, ele recua. Valeu, tiozão. Abriu espaço pra nós. Ah, tá se buscando, mano. Isso quer dizer o quê? Eu vou ter que ir de boa, sem deitar. O cara aqui do corpo de bombeiro tem uma linguinha igual a minha, mano. É, tem as faixas. É salve, salve a ele. Caralho, mano. Queria pegar chuva.
aí, galera. Vou parar ali. Vou guardar minhas coisas aqui. Beleza? Valeu, falou. Fui.